another place, another time. Far away. I wanna fill your lonely heart. I wanna take you somewhere safe. Meu lindo e meu fofinho, chegamos ao nosso grande dia. Como é gratificante poder estar aqui com você, comemorando nossa jornada juntos. Minha linda Dalila, por conta de um dia chuvoso, no deserto, pude conhecer você em Las Vegas. No lugar mais improvável, encontrei a mulher da minha vida. Truth they keep your dreams at bay. Don't stand and wait for the time to come. Come on, come on, catch me, we got miles to run. We are alive and skin and leaving these bones. Fire in the wind, we're burning out of control. We are the children chasing wondrous things. Gente, tem uma palavra para dizer a todos vocês de todo o nosso coração. E essa palavra é obrigado. E agora, vamos curtir a festa. Thank you.
Hoje eu só tenho a agradecer a Deus e pedir a Ele que abençoe essa caminhada juntos. Que Ele seja sempre o nosso guia e que possamos ter Ele sempre como nosso exemplo. Te prometo fazer o meu melhor para te honrar diariamente, te acalmar quando estiver nervosa, te animar quando estiver triste, cuidar de você quando estiver doente e te dar todo o carinho e amor que você merece. Desejo que você continue assim, exatamente como você é, pois você é luz em minha vida e na vida de todos à sua volta. Com você, eu sou uma pessoa melhor e com você quero partilhar toda a minha vida. Te amo muito, meu lindo. Por tudo isso, quero celebrar hoje e todos os dias a minha sorte com você, nossa família e com Deus de ter você, essa mulher incrível, ao meu lado. Te amo.